Muito bom dia a todos. Aqui pela transmissão da TV FBF, damos início à cerimônia de posse, de transmissão de posse para o novo presidente da Federação Baiana de Futebol, o Ricardo Lima, e o antigo presidente, daqui a pouquinho também passando, o Edinaldo Rodrigues. Antes de fazermos a composição da mesa, agradecemos a presença de todos os companheiros da imprensa esportiva, representantes de clubes, demais autoridades. Citando o deputado Robson Almeida, o deputado Carlos Geilson, o Laelson Leal, vereador da cidade de Ubaíra, doutor Pedro Casale, do TJD, o presidente da ARFOC, nosso companheiro também de imprensa, o Roque, Emo, presidente da AGAP, ex-jogador de futebol, e do Coronel Diniz, também aqui presente. Nós agradecemos a todas essas autoridades, também o diretor da Rádio Sociedade da Bahia, Luciano Araújo. Para dar início à nossa solenidade, vamos fazer a composição da mesa. O atual presidente da Federação Baiana de Futebol, Edinaldo Rodrigues. Chamamos também o presidente eleito da FBF, Ricardo Lima. Vice-presidente eleito da FBF, doutor Manfredo Lessa. Representando o governador do estado, Rui Costa, convidamos o secretário de Emprego e Renda, senhor Vicente Neto. Representando o comando-geral da Polícia Militar, convidamos major Flávio Farias. Representando o Ministério Público, convidamos o procurador, doutor Nivaldo Aquino. Representando a Ordem dos Advogados da Bahia, convidamos doutor Maurício Li. Representando o Poder Judiciário, convidamos o desembargador doutor Aliomar Brito. Como representante da Justiça Desportiva do Estado da Bahia, o presidente do nosso Tribunal de Justiça Desportiva, doutor Hélio Menezes. Para representar a imprensa do nosso estado, convidamos nosso companheiro Jorge Alain, gerente de esportes da TV Bahia. Passamos agora a palavra ao presidente da Federação Baiana de Futebol, Edinaldo Rodrigues. Mais uma vez, boa tarde a todas e a todos. Dizer do prazer em termos recebido todos vocês aqui. Agradecemos muito pela presença de tantos desportistas, de tantos dirigentes, de tantas autoridades de todo o estado da Bahia. Clubes profissionais da Série A, da Série B, ligas municipais. As assessorias de apoio da Tribunal de Justiça Desportiva do Estado da Bahia, aqui presente, através de seus auditores, Conselho Fiscal da Federação Baiana de Futebol, assessorias especializadas da Escol, Etos Piedade e também o José Sérgio, Audiconte, aqui por Maimone Neto, a assessoria tributária, doutor Sérgio Couto, e todos que aqui estão presentes. O Flávio Gonçalves, diretor do IRDEB, Luciano Araújo, diretor da Rádio Sociedade da Bahia e mais diretores também aqui presentes, e tantos que o diretor-geral da SUDESB, o doutor Elias Dourado, o Marcos Andrade, o secretário de Esporte e secretário de Governo da Prefeitura de Vitória da Conquista, representando o prefeito Hércio Guzmão, Marcos Ferreira e também Gil Moreira, aqui também presente. Enfim, a todos vocês, os árbitros aqui estão bem representados pela comissão de árbitros, através do seu presidente Vidal Cordeiro e também o presidente de honra, Wilson Paim,
Satisfação grande, pai, você estar aqui também nesse evento. E todos os árbitros aqui também presentes, os dirigentes de clubes mais uma vez. É um momento importante para o futebol da Bahia. E nós queremos aqui também agradecer a presença do governo do estado da Bahia, através do governador Rui Costa, representando o governador Rui Costa, o secretário do Trabalho, Emprego e Renda e Esportes, Vicente Neto. Representando também, como já foi colocado, a OAB, todos aqui da mesa diretora, eu quero saudar e agradecer também por estar presente. Os deputados, presidentes de clubes, Leo Lomanto, Roberto Carlos e também o deputado eleito Robson Almeida. E outras autoridades aqui presentes, vereador Laelson de Ubaíra e secretários aqui também presentes de município, secretário de esportes. Eu recebo vocês com muito apreço. A imprensa escrita, falada e televisada, indistintamente, aqui também presente. Portanto, agradeço a todos vocês. Quero também não deixar de esquecer, se não termino no final esquecendo, que sempre é assim no futebol, quem administra o futebol, a gente sempre fica não lembrando de imediato dos nossos familiares. E isso realmente todos aqui sabem que é dessa forma. Portanto, eu quero também registrar aqui os nossos familiares aqui presentes, minha esposa Rita Galvão, minha filha Rafaela Galvão, meus genros Alexandre e Gabriel. Enfim, a todos vocês que estão aqui presentes, eu agradeço. Eu queria colocar que nesta oportunidade, após exatos 18 anos na presidência da FBF, pude constatar como o futebol é o verdadeiro caminho da amizade, do entendimento e da prática efetiva e salutar do entretenimento popular. Acredito sinceramente que cumpri minha missão com maior número de acertos do que equívocos. Implantamos inovações importantes, tais como forma de campeonato que pudesse ser mais enxuta e tornar a disputa mais atrativa. Qualificação geral da arbitragem, não só a nível de quadro nacional e nem só a nível da capital, Salvador, bem como em todas as categorias, árbitro infantil, juvenil, dente de leite, enfim. Qualificação e inclusão de ex-atletas, aqui também representada pelo presidente atual Emo e também pelo ex-presidente Sérgio. Esses atletas foram inseridos também no mercado do futebol como representantes, como também gestores, e para isso a federação também conseguiu colocar sempre bolsas de estudos, fazendo cursos de gestão, licenças profissionais de treinadores. Isso também foi muito importante para que não pudessem esses ex-atletas ficar no anonimato. E podem ter certeza que tem dado resultado, muitos ex-atletas hoje tendo um mesmo curso de formação em gestão esportiva como qualquer um outro presidente de clube ou de federação. Isso é muito importante. Nos apoios técnicos do futebol, as parcerias com as TVs, que nesse período também sempre apostou no futebol baiano, e eu não poderia, nesse momento, deixar de citar e agradecê-las, como TV Educativa, TV Record, Rede Bahia, que sempre parceira também do futebol baiano em todas as competições. Citar também a implantação da TV FBF, uma ferramenta que estará cobrindo sempre os principais eventos da entidade, como foi aqui agora, nos melhores do Intermunicipal, em jogos também, não só de Intermunicipal, mas em todas as categorias e modalidades.
cobrindo também os filiados, principalmente nas transmissões ao vivo das competições promovidas pela FBF. A federação, nesse período, nós realizamos quase 200 jogos. Aliás, quase 200 competições. Isso é muito mais do que em torno de 20 mil jogos. Essas competições organizadas e encerradas nas datas previstas e, o melhor, no campo de jogo. Não teve nenhuma competição que pudesse ter tido qualquer problema e que ela não tenha terminado no campo de jogo. Isso é uma situação básica e salutar do futebol. A renovação torna-se imperiosa para que novas ideias sejam implantadas, e foi com esta filosofia que, na última Assembleia Eletiva, indicamos aos nossos filiados os nomes de Ricardo Lima e Manfredo Lessa, vice-presidente e coordenador jurídico, respectivamente. Na nossa trajetória como presidente da federação, com 4 mandatos outorgados por os filiados Série A, Série B e Ligas Municipais, todos por aclamação, nós procuramos trabalhar de uma forma conjunta, de uma forma disciplinada, onde o respeito estaria acima de tudo. Nós procuramos pacificar o futebol baiano, onde, quando assumimos, muitas desavenças, principalmente entre filiados. Algumas brigas que isso só fazia é depreciar o nosso futebol. E o trabalho de diálogo e de buscar sempre o entendimento, esse futebol foi pacificando. Eu não poderia deixar de agradecer a todos, indistintamente, presidentes dos clubes profissionais atuais, da Série A, da Série B, as ligas municipais, como também eu quero estender os agradecimentos a todos os antecessores desses atuais presidentes. Foram 18 anos de convivência de muito respeito, de muita disciplina e de muita família, de muito união. Nós não falamos apenas só sobre o futebol no dia a dia. Tem presidentes de clubes que não disputam competições, tem presidentes de ligas que não disputam competições, e nós costumamos sempre estar falando com esses presidentes, a gente ligando, eles ligando, e perguntando como está a família, como está a saúde. Então, nesse período, construímos uma união que se torna família. Nós estamos passando, mas a consideração e o apreço vai continuar. Vai continuar aonde quer que nós possamos estar. Vai continuar aonde quer que vocês estejam. Porque foi realmente um trabalho de respeito, dedicação e de apoio que todos vocês deram. Quero também agradecer a todos os diretores, assessores, colaboradores da Federação Baiana de Futebol. Tribunal de Justiça Desportiva, todos os auditores das comissões, todos os auditores do Pleno, todos os procuradores do Tribunal de Justiça Desportiva e a todos também defensores dativos. As assessorias especializadas, todo o trabalho também, principalmente de ensinamento daquilo que se pode fazer e melhorar na gestão. Foi muito importante e continuará sendo muito importante para que o futebol siga dentro daquilo que hoje é exigido e que, independentemente de leis, cada um de nós devemos sempre colocar como referência a boa gestão e a transparência. E sendo assim, é mais um ciclo que se encerra em nossa vida.
mas que graças a Deus não nos afastará do futebol. Nossa grande paixão, considerando que a partir de abril estaremos assumindo a vice-presidência da CBF, Confederação Brasileira de Futebol, também para um mandato de 4 anos. Tendo o nosso nome sido escolhido para integrar a chapa vitoriosa do presidente Rogério Caboclo, dê certo, sem falsa modéstia, pelo reconhecimento do trabalho realizado à frente da FBF. Indicação dos colegas presidentes também de federações, e aqui destaco Milton Dantas, presidente da Federação Sergipana de Futebol, aqui presente e que nos honra muito com a sua presença, Milton. O vice-presidente da CBF, Gustavo Feijó, que também será nosso colega como presidente, é atual vice-presidente e também eleito para mais uma jornada. Portanto, nesse momento, eu saio com muita alegria, despeço com muita alegria de todos vocês, mas sabendo da convivência que continuaremos a ter, por conta que não fomos apenas dirigentes no tratamento das questões do dia a dia do futebol, mas consolidou-se amizades seguras e amizades que com certeza permanecerá sempre. Nessa nossa trajetória como diretor de futebol do interior, diretor de registro da Federação Baiana de Futebol, diretor também de arbitragem em ligas, vim de uma liga municipal, de Vitória da Conquista, que fui presidente, foi dali que começou, joguei futebol amador também em Vitória da Conquista, e dali foi que nós começamos a fazer esse trabalho. Agradeço também, assim como agradeci a todos que no momento estão e os presidentes antecessores, eu quero também agradecer os meus antecessores. Agradecer ao presidente Virgílio Elísio, agradecer ao presidente Marcos Andrade, foi quando me deu a primeira oportunidade como dirigente. Esses dois dirigentes, eu agradeço porque foi quando começou e quando consolidou também o nosso trabalho. E agradecendo a eles dois, nós estamos agradecendo a cada um dos presidentes que passaram pela Federação Baiana de Futebol, uma entidade centenária, e que a cada ano ela se torna mais forte. Todos eles tiveram contribuição muito valiosa. Nosso ciclo fecha nesse momento como dirigente da Federação Baiana de Futebol e, portanto, neste momento, transmito o cargo de presidente e vice-presidente para Ricardo Lima e Manfredo Lessa. Com a consciência tranquila de que ambos têm plena capacidade para continuar este trabalho. Mesmo porque há mais de uma década vem trabalhando pelo melhor do futebol baiano, suas qualidades são conhecidas por todos os filiados que são testemunhas dos seus trabalhos. E por isso confio neles a missão de presidir a FBF. Nós, no período que fomos como presidente, sempre procurei ter na vice-presidência pessoas que pudessem estar ali torcendo para o sucesso do trabalho. E no primeiro mandato, nós tivemos como companheiro de chapa e vice-presidente Simval Vieira da Silva Filho. Nos ajudou muito como presidente de federação e como dirigente, e ao futebol baiano. No segundo mandato, nós tivemos como vice-presidente Marcos Ferreira, que aqui está presente, que também foi diretor da Federação Baiana. Simval era diretor técnico, Marcos era diretor comercial e de marketing.
e se tornou vice-presidente, inclusive também vice-presidente da CBF. No terceiro mandato, que já era coordenador jurídico até antes de chegar na Federação Baiana de Futebol, doutor Manfredo Lessa integrou o Tribunal de Justiça Desportiva como procurador e também foi um dos vice-presidentes nossos. E por último, nesse último mandato que se encerra hoje, Ricardo Lima iniciou sua trajetória na Federação Baiana de Futebol como estagiário na área de TI. E foi dentro do trabalho que ele desenvolvia a confiança e a credibilidade e sempre atento às questões da entidade, ele foi galgando espaços e dirigindo departamentos, dirigiu o departamento de TI, se tornou diretor do departamento de TI, diretor do departamento de registros e transferências e quando foi escolhido também para ser vice-presidente. E, neste momento, como presidente. Portanto, a partir deste momento, Ricardo, Manfredo, Conselho Fiscal, que aqui também está presente, eu tenho a maior alegria e a maior tranquilidade de um trabalho que vocês vão fazer e que eu torço muito e que vocês tenham toda boa sorte e que eu desejo que seja melhor até do que eu fiz. É o que eu vou torcer daqui para frente, sempre pelo sucesso do trabalho de vocês. Muito obrigado. Nesse momento, então, passamos a palavra ao presidente eleito da Federação Baiana de Futebol, Ricardo Nonato, daqui a pouquinho, porque vai passar, ainda vamos dar continuidade aqui na transmissão da posse. Parabéns a Edinaldo Rodrigues por essa trajetória de 18 anos. Ricardo Lima, a palavra é sua, novo presidente da Federação Baiana de Futebol. Bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar a mesa na pessoa do Dr. Vicente Neto, secretário da CETRE, o qual eu cumprimento todos os demais que compõem essa plenária. Antes de iniciar, gostaria de citar alguns nomes importantes ao longo dessa caminhada, não mais importantes dos que os demais, mas que contribuíram e muito para que possamos chegar aqui. Então, dentro desse contexto, eu cito aqui, primeiramente, todos os filiados, né? Ligas, clubes e toda a comunidade esportista, como também o vice-presidente da CBF, doutor Gustavo Dantas Feijó, doutor Maurício Cili, secretário-geral da OAB, Felipe Feijó, presidente da Federação Alagoana, Robson Almeida, deputado eleito estadual, doutor Elias Dourado, diretor-geral da SUDESB, Marcos Andrade, doutor Aliomar Brito, parceiro incontestável dessa instituição, doutor Anivaldo Aquino, ao qual eu tenho o prazer de ser amigo e combatente no nosso forte Rapiquido, Flávio Gonçalves, diretor-geral do IRDERB, Igor Oliveira, representando a SUDESB,
José Sobrinho, representando aqui todas as ligas, Raimundo Queiroz, representando todos os clubes, Dr. Hélio Menezes, representando o Tribunal de Justiça Desportiva da Bahia, Jailson Macedo, representando todos os árbitros, juntamente com o senhor Wilson Paim, presidente da HAP, Emo, representando todos os ex-atletas nesse momento, né? E a PIN, que acabou de sair, representando os atuais atletas e que está com sua mãe adoentada e não sabemos, acabou de receber uma ligação, não sabemos o que realmente ocorreu. E se me faltou lembrança de alguém, peço desculpa, porque são tantos e nesse momento a emoção me toma conta. Então, eu, mais uma vez, cumprimento a todos, presidente de federações estaduais, vice-presidente da CBF, governo do estado, deputados federais, estaduais, prefeitos, autoridades diversas, a polícia militar, aqui representando pelo Major Flávio, muito obrigado. Ao Ministério Público, parceiros, árbitros, atletas, ex-atletas, imprensa e desportistas aqui presentes. Queria começar o meu discurso agradecendo a Deus, né? Acho que é muito importante agradecermos a Deus. Então, primeiramente, eu agradeço a Deus e, logo em seguida, a todos os filiados que acreditaram nesse projeto. Sem vocês, nada disso seria possível. Então, eu só tenho a agradecer a oportunidade de conduzir a entidade por esses próximos 4 anos de forma digna. A vocês, o meu muito obrigado. A minha família e aos amigos, né? Obrigado pela paciência, pelos conselhos e pela sempre prontidão de estar nos escutando e nos dando força. Não poderia deixar de agradecer aqui e ao mesmo tempo parabenizar o nosso, esse que será o nosso eterno presidente. Edinaldo. Edinaldo Rodrigues, esse foi o grande protagonista desse projeto, que com sua percepção chancelou a nossa chapa, conduzindo tudo com muita habilidade e serenidade, preparando-nos ao longo dos últimos anos para sucedê-lo no momento certo, dando assim continuidade ao brilhante trabalho construído ao longo dos últimos 16 anos. Ele que no ano de 2014, que fique claro para todos, chamou a mim, a Manfredo, e disse que passaria o bastão naquele momento. Não me sentia preparado, bem como nosso vice-presidente da época, que era o Manfredo, e preferimos nos preparar, e se caso a oportunidade aparecesse para o próximo mandato, estarmos preparados para poder receber você e desenvolver um trabalho de excelência. Então, a você, presidente, o meu muito obrigado. A minha base familiar me ensinou que gratidão é algo que devemos levar para a eternidade. Tenha certeza que a gratidão pelo senhor, ela estará e morrerá comigo. Então, ele que dedicou boa parte de sua vida ao futebol baiano, em breve vai alçar voos ainda mais altos, assumindo a vice-presidência da CBF, o que é motivo de orgulho para todo o futebol baiano, pois é o reconhecimento de um longo trabalho realizado com muita competência e seriedade. Não tenho dúvidas que o futebol nacional vai se fortalecer ainda mais, compartilhando de todo o seu conhecimento. Iniciaremos um novo ciclo no futebol baiano, onde ratificamos o nosso compromisso com as boas práticas gerenciais, técnica organizacional, administração, finanças, pessoas e a manutenção dos procedimentos atuais para o plano de desenvolvimento do nosso futebol. É nesse caminho que entendemos que atingiremos um futebol de excelência. Neste novo ciclo, iremos incorporar novas práticas de gestão para dar um salto de crescimento que o momento requer. Ou seja, sempre caminhando à frente, assegurando a estabilidade do sistema, promovendo a inovação, a implementação de novas ferramentas gerenciais.
estamos atentos às necessidades que é preciso implementar e elas serão colocadas juntamente com vocês para que possamos juntos crescer. O futebol baiano para o ciclo 2019-2023 terá um plano de gestão com premissas, diretrizes, ações e assim o faremos. Diagnosticando o futebol baiano de um modo geral, analisando as suas forças, fraquezas, ameaças e oportunidades. Estabelecendo diretrizes de governança para o futebol baiano, tendo visão, missão, fatores críticos para o sucesso, objetivos estratégicos, indicadores de performance, plano de marketing, comercial, de comunicação, social e educacional. Não deixaremos de investir nas pessoas, acreditamos que o conhecimento ele é a alma do negócio. Então, com isso, teremos uma cadeia produtiva do futebol cada vez mais forte e conhecedora do seu negócio. Trataremos os planos de marketing, comercialização, comunicação integrada, responsabilidade social, educação corporativa, de forma a promover maior atratividade e visibilidade. Investiremos de forma diferenciada no capital humano, para termos pessoas diferenciadas atuando em toda a cadeia produtiva do futebol. Se assim conseguirmos e tivermos sucesso para todo esse processo que pretendemos implementar, essa implementação nos dará uma visão a longo prazo, a médio prazo, para que possamos ter o desenvolvimento contínuo e autossustentável do futebol baiano. Maior atratividade para os investidores, maior atratividade para o torcedor, maior visibilidade dos veículos de comunicação, profissionais diferenciados atuando no nosso estado, qualificando todos eles através da CBF Academy, trabalhando nos clubes e ligas assim, profissionais certificados, como hoje já exige a legislação. Então, com isso, pessoal, tenha certeza que o futebol baiano ele será consolidado como a opção, como a primeira opção de entretenimento em nosso estado. Acho que essa é uma das nossas metas, não só da presidência, mas da detentora dos direitos de transmissão do futebol baiano, né? Precisamos atrair todo aquele público que se afastou dos estados, seja ele familiar, seja ele mais antigo, porque o lugar das pessoas de bem é no estádio e não atrás de uma TV para que não possa levar sua família com medo da insegurança. Os desafios são grandes, mas estamos preparados para arregaçar as mangas e contribuir ainda mais com o crescimento do nosso futebol, criando ações inovadoras que vão facilitar a gestão dos filiados, procurando sempre modernizar e desburocratizar os processos no intuito de simplificar a administração e melhorar a prestação dos nossos serviços. A Bahia é um estado muito grande, o que dificulta algumas ações e também a mobilidade dos que ficam nas extremidades. Esse será um dos pontos-chave da nossa gestão. Criaremos mecanismos de parcerias em todos os estados para que a FBF fique cada dia mais próxima dos associados, chegando naqueles que estão mais distantes com a mesma facilidade do que estão mais próximos da sede. Então, isso é um marco que já começamos a trabalhar na gestão com o presidente Edinaldo e que vamos intensificar junto com o Manfredo. Então, temos convênio com diversas faculdades, dentre elas cito aqui a FTC, cito aqui a Unirb, a Fainor em Vitória da Conquista e diversos outros polos, e que através das faculdades pretendemos implementar os cursos de capacitação para que nós possamos estar todos juntos e tendo conhecimento de excelência. É importante frisar que nenhum outro esporte mobiliza tantas pessoas quanto o futebol. Afinal,
Quem não gosta de assistir a um jogo, sentir a emoção de gol e comemorar, não dá para negar, somos todos fanáticos. E no nosso estado não poderia ser diferente. Muita rivalidade, clássicos, centenas de clubes e ligas, diversas competições e milhares de torcedores apaixonados por futebol. Esse é o nosso verdadeiro combustível, que alimenta um espetáculo cada vez mais envolvente para os torcedores. Temos a obrigação de batalhar dia e noite para proporcionar aos nossos filiados uma gestão participativa, moderna, imparcial e, acima de tudo, transparente. Essa será a nossa missão e tenho certeza que, para que isso acontecer, contarei com vocês e junto à administração para que a gente possa alcançar o nível de excelência. Ao longo do ciclo da gestão 2019-2023, iremos promover a modernidade e seriedade na gestão do futebol baiano, ao qual foi tema da nossa chapa e ao qual fomos eleitos para isso. Por fim, eu gostaria de agradecer a todos os parceiros aqui presentes, autoridades, presidentes e representantes dos clubes e ligas, imprensa, toda a equipe da FBF, em nome da, acho que ela não está presente, Dona Joana Costa, funcionária mais velha desta entidade, com a qual eu convivo há mais de uma década. Desde que ingressei nesta entidade como estagiário. Então, em nome de Dona Joana, eu saúdo todos os demais funcionários e diretores. Ao nosso vice-presidente Manfredo Lessa, que possamos ter a sintonia perfeita para o crescimento do futebol baiano. É uma honra fazer a parceria com você. Você que esteve em outra gestão, foi coordenador do departamento jurídico, vice-presidente da federação na gestão do presidente Edinaldo, e agora eu gostaria de ter de você o mesmo apoio, parceria e lealdade com a qual você teve com todos os outros. Para mim é um motivo de muito orgulho ter você junto à minha pessoa. Tenho a certeza que você será pedra fundamental. Quero finalizar aqui agradecendo mais uma vez a Deus, que está sempre presente nas minhas orações diárias, proporcionando a mim paz e equilíbrio, e que Ele possa continuar assim nas minhas tomadas de decisões. A minha família, em nome da minha esposa Thaís Galvão, minha mãe Romivalda Macedo, minha sogra e cunhada, Rita Galvão. Que sempre estiveram ao meu lado, apoiando, aconselhando, em todos os momentos. Ao grande amor da minha vida, meu filho Enzo, que aqui está presente. Obrigado, meu filho. Papai te ama. A dois amigos, que representará todos os demais aqui presentes, Diogo Monteiro Lima, Marcos Oliveira Santos, muito obrigado por estar sempre presente em minha vida, não só nos momentos acadêmicos, como nos momentos profissionais, pelas lamentações, pelos conselhos. Vocês representam todos os meus amigos. A vocês, o meu muito obrigado. Vocês são exemplos de pessoas para mim. A toda a comunidade desportiva do futebol, tenha certeza que, assim como a grande maioria dos brasileiros, eu também sou um apaixonado por futebol. E não medirei esforços para trabalhar incansavelmente e cravar meu nome na história do futebol baiano, assim como essa nossa liderança fez ao longo
dos 18 anos, que esteve à frente dessa entidade. Então, a todos vocês, meu muito obrigado, agradeço a confiança e tenham certeza que estaremos juntos nesse ciclo que se iniciará hoje, nos momentos ruins e nos momentos bons, porque é assim que é construído uma grande família, é assim que trataremos os integrantes e aqueles que querem o bem do futebol baiano. A vocês, meu muito obrigado e um bom dia. Sem dúvida nenhuma, um dos discursos mais emocionados e belos que a gente já teve a oportunidade de participar, de assistir. Parabéns a Ricardo Lima, o novo presidente da Federação Baiana de Futebol. Mais uma vez, com a palavra, Ricardo. Peço apenas um minutinho de vocês e eu queria convidar todos os funcionários e diretores da Federação Baiana de Futebol para que pudessem estar aqui na frente, para que possamos prestar uma homenagem. Deputado Leu, por favor, compareça aqui também. Você é peça importante. Juntamente aos funcionários, representando todos os clubes. Vou passar para ele assim. Eu peço aqui que o nosso colaborador Silvio Mendes da Paixão Júnior possa fazer a leitura de uma singela homenagem que acredito que é o mínimo que todos os funcionários e diretores da Casa Presidente possam estar fazendo para o senhor que tanto dedicou seu tempo ao futebol baiano. Mendes. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Primeiro, parabenizar a Ricardo e desejar toda a sorte nessa nova trajetória. Ao presidente Edinaldo Rodrigues também, que começa um novo ciclo à frente da CBF, que também tenha o mesmo êxito que teve à frente da Federação Baiana de Futebol. A diretoria e funcionários da Federação Baiana de Futebol, FBF, tem a honra de homenagear Edinaldo Rodrigues Gomes pela sua trajetória à frente da entidade máxima do futebol baiano. O encerramento de um ciclo sempre produz a beleza dos novos desafios e que estes novos passos possam ser tão frutíferos quanto os passos dados até aqui ao longo desses anos. Agradecemos a oportunidade, confiança e ensinamentos obtidos. Todos os funcionários da Federação Baiana de Futebol. Bom, eu mais uma vez quero agradecer toda a deferência dos funcionários que eu sempre nos colocamos como colegas, como colaboradores que sempre procuraram fazer com que o nosso trabalho pudesse ser de qualidade. Ontem eu, despedindo deles, eu coloquei para cada um deles que nós não teríamos chegado até onde chegamos e não teríamos tido o êxito que tivemos se não fosse também pelo trabalho tão dignificante de todos eles. E Ricardo citou aqui Dona Joana. Dona Joana, ela que está de licença por conta de uma cirurgia que ela fez, ela teve ontem na federação, e realmente é a funcionária que tem mais tempo na entidade. Eu, inclusive, quando cheguei na federação, já me encontrei. Manfredo, com certeza, também, que Manfredo ainda chegou na federação ainda antes do que eu. E ela realmente
a gente sempre, falando de todos os funcionários da federação, vamos estar sempre lembrando dela como uma pessoa que ela é serviços gerais da entidade, mas tem a qualidade de qualquer um gestor. Ela faz aquilo que é a área dela, com a dedicação e com um carinho muito grande. E, portanto, eu quero agradecer a todos os colaboradores nossos, a todos os diretores, mais uma vez reitero, e também, em nome de Dona Joana, eu saúdo a todos vocês. Muito obrigado. Presidente, em nome da AGAP, a Associação de Garantia ao Jogador Profissional, o nosso presidente Emo gostaria de fazer uma homenagem ao senhor. Boa tarde a todos. Para mim é uma satisfação estar aqui presente, tanto na posse de Ricardo, como na entrega de posse de Edinaldo. Edinaldo, a AGAP Bahia sempre esteve presente em todos os eventos que a federação realizou, porque a federação sempre tratou os ex-atletas como pessoas que fizeram histórias no futebol baiano. E a gente agradece muito por todo o apoio que a federação sempre deu aos ex-atletas. A AGAP vai estar sempre presente em tudo aquilo que a federação necessitar dos ex-atletas. Ricardo, pode contar com a gente, que a gente vai estar sempre do seu lado em tudo aquilo que você precisar da gente. Um abraço aí a todos. Emo, Sérgio, agradeço também todo esse reconhecimento. E eu diria que os ex-atletas, para nós, muitos ídolos nossos, e que hoje a gente tem maior tranquilidade, a maior alegria quando a gente recebe todos vocês nos nossos eventos. Isso eu falei aqui antes e quero reiterar. E também a gente lembra com muito saudosismo o atleta que fez parte do quadro nosso de técnico, o Sinvaldo, que foi recentemente, de uma forma precoce, nos deixou, e que a gente também tinha ele como uma referência, assim como são todos os outros. E eu não poderia também deixar de citar os ex-atletas e não falar de doutora Leomar Brito, desembargador, e que é um ex-atleta e que sempre tem reforçado a união desses atletas, sempre reivindicando para que esses atletas tenham o seu espaço e que tenham o seu reconhecimento. Portanto, juntamente com Emo, juntamente com Sérgio, Leomar, a gente agradece, e o carinho que tem o trabalho também de Ricardo com todos esses ex-atletas, ele vai fazer melhor do que nós. Pode ter certeza. Muito obrigado, Edinaldo. A gente solicita que as pessoas retornem aos lugares para dar continuidade à nossa cerimônia de posse de Ricardo Lima, novo presidente da Federação Baiana de Futebol. E passamos a palavra agora ao vice-presidente, doutor Manfredo Lessa. Deixa eu só esperar o pessoal sentar para a gente falar rapidamente para vocês aqui. Eu queria iniciar dando meu boa tarde, né, a todos, a todas. Não obstante eu ser da carreira jurídica, mas eu não sou muito dado a formalidades, então eu queria saudar rapidamente a mesa na pessoa do até então presidente Edinaldo Rodrigues e também do meu companheiro, do meu amigo, presidente eleito e agora empossado Ricardo Nonato. E eu vou pedir licença para quebrar um pouco o protocolo e vou saudar a todos vocês, na pessoa da minha esposa, que está aqui, meu filho mais velho,
porque meu filho mais novo, ele abomina esse tipo de evento e detesta futebol. E também do meu sobrinho, que é meu braço direito, Marcelo, meu sócio de escritório, de quem eu vou precisar muito agora, mais ainda, por conta desse desafio que eu estou assumindo junto com o Ricardo, agora com a presença muito mais constante na federação. Esse foi um compromisso que eu assumi com ele. Tá? Nós vamos dar expedientes lá diários na federação, então eu vou ter que dividir meu tempo entre o escritório e a federação. Eu queria registrar, como foi colocado pelo presidente Adinaldo e pelo próprio Ricardo, que eu comecei no futebol em 1993, como procurador da Justiça Desportiva, convidado à época pelo presidente Marcos Andrade. Em 94, eu fui galgado à condição de assessor jurídico da federação, por indicação do meu ex-sócio de escritório, Dr. Wellington Cerqueira, que eu não posso deixar de registrar isso, porque, a exemplo de Ricardo, eu tenho princípios familiares que me fazem ter como a gratidão um dos nortes da minha vida e da minha conduta, tanto pessoal quanto profissional. E o então presidente Virgílio Elísio da Costa Neto, confiando na indicação do Wellington, me galgou a condição de assessor jurídico da Federação Band de Futebol. Em 2001, quando o Edinaldo foi eleito pela vez primeira presidente da federação, nos reunimos e ele disse que fazia questão de contar com a minha presença, de continuar à frente da assessoria jurídica da federação. E hoje a gente tem muito orgulho de estar nessa atividade, contando com o apoio do Dr. Sérgio Couto na assessoria tributária, Dr. Lázaro Bernardes na assessoria trabalhista, e a gente procura fazer um trabalho com afinco. Então, eu fiz questão de falar, não vou falar muito, eu não sou de falar de discursar, eu gosto de falar de improviso, mas eu não podia deixar de registrar nesse momento o meu sincero agradecimento a Edinaldo Rodrigues. Os agradecimentos aos demais, eu vou reiterar as palavras de Ricardo, tá? Porque o convívio que nós temos é muito próximo com todas essas pessoas, dirigentes de liga, diretores, presidentes de clubes, representantes da administração pública, do Ministério Público, Polícia Militar, etc. Grandes parceiros nossos do Tribunal de Justiça, doutor Aliomar. Então, realmente, são todos amigos que nós fizemos ao longo dessa nossa trajetória à frente da assessoria jurídica da Federação Band de Futebol. Então, eu quero registrar a confiança que Edinaldo depositou em mim, falar das qualidades dele como presidente, como gestor do futebol, é chover no molhado, e eu acho que o maior reconhecimento disso é o fato dele hoje ser vice-presidente eleito da Confederação Brasileira de Futebol, integrando uma chapa que pretende fazer uma gestão ainda mais moderna e ainda mais profissional à frente da Confederação. E ele foi lembrado por conta não só da trajetória dele à frente da Federação Band de Futebol, mas também por conta da liderança que reconhecidamente e justamente ele exerce em toda a região Nordeste. Tá? Então, Edinaldo, eu fiz questão de fazer esse registro pela confiança que você depositou em mim desde 2001. Em 2009, essa confiança foi ampliada quando você me convidou para ser seu vice-presidente. Ratificando também o que Ricardo colocou, em 2014 você perguntou a mim se eu queria exercer a presidência da federação, se eu queria assumir. Ele disse que não, que eu preferia continuar à frente da assessoria. Né? Você perguntou se eu queria continuar à frente da vice-presidência, eu disse que não, porque eu percebi naquele momento que o Ricardo crescia cada vez mais na federação e ele já merecia essa confiança. Tá? Então, eu acho que a gente fez uma parceria muito bonita ao longo desses 18 anos. Enfrentamos desafios grandes. Enfrentamos desafios grandes na federação. Na minha área, especificamente na minha área jurídica. Eu lembro aqui a questão daquele Bavi de 99, você ainda não era o presidente, mas quando nós conseguimos dar um desfecho final àquela situação, você comprou a briga junto comigo, quando nós deliberamos no sentido de que deveríamos dividir o título de campeão baiano, porque na oportunidade não consideramos nem Bahia nem Vitória culpados.
críticas foram muitas, a gente ouve críticas até hoje a respeito disso, mas nós tivemos coragem e você, como comandante, enfrentou essa luta. Tá? Nós tivemos o ano passado aquela questão do Bavi de fevereiro, com o Vitória reduzido a um número inferior ao mínimo, e a federação agiu também com prontidão, e você, mais uma vez, seguindo as nossas orientações do ponto de vista jurídico, comprou a briga, e nós fomos em frente, e o campeonato pôde ser concluído com êxito. Tá? E, por fim, nós enfrentamos uma briga grande também quando da realização da eleição da Federação Baiana de Futebol. Eu, Ricardo e Adinaldo perdemos nosso final de semana da Semana Santa por conta de ações covardes daquelas pessoas que se diziam pretensos candidatos e que apoiavam esse candidato adversário, tá? E que, em vez de ir para o fronte, para o combate, de uma maneira digna, de uma maneira leal, perfeito, eles foram pela covardia. Eles foram pelo subterrâneo, vamos dizer assim, pelo subterrâneo dos nossos tribunais, doutor Aliomar, recorrendo ao plantão judiciário sem nenhuma necessidade, mas nós enfrentamos isso também. Eu acho que esse foi o nosso terceiro desafio maior à frente da federação. Então, Adinaldo, eu quero realmente ratificar e reiterar esse agradecimento, essa confiança, e quero lhe desejar boa sorte junto à Confederação Brasileira de Futebol, porque eu tenho certeza que você vai desempenhar a função lá com a maior competência possível. Quanto a você, Ricardo, eu não preciso dizer, né, velho, do carinho que eu tenho por você. Você começou lá na federação como estagiário, depois se tornou meu cliente, né? E hoje eu posso dizer que nós somos amigos, certo? Ricardo me convidou, claro que sempre sob a tutela de Adinaldo, para assumir a vice-presidência. E eu, confiando no trabalho dele, na evolução que ele teve à frente do Departamento de Registro da Federação e da própria presidência, aceitei esse desafio. Eu entendo que agora o desafio será muito maior, porque quando eu fui vice-presidente, eu tinha à frente uma pessoa que já estava na federação e que já tinha um trabalho desenvolvido e um trabalho reconhecido. Agora não, o Ricardo vai ter que provar a sua competência, e você tem certeza, parceiro, que eu vou estar ao seu lado. Você conhece as minhas características, lealdade, graças a Deus, não me falta, você tem a certeza que você pode contar com ela, e o que eu puder fazer para lhe ajudar e para que o futebol baiano seja cada vez mais profissional, porque o profissionalismo hoje faz parte do futebol. Quando eu comecei lá em 93, tinha muita coisa amadora, até a nível de legislação. Hoje não, hoje o futebol é uma atividade extremamente profissional, certo? É uma extremidade que, além de despertar as paixões que sempre despertou, a atividade atrai muitos interesses empresariais, e nós vamos ter que ter a necessária serenidade, a necessária lisura e, sobretudo, a necessária competência para poder enfrentar esse desafio. Então, eu quero lhe agradecer também pela confiança de ter me escolhido para ser seu vice-presidente. É uma honra muito grande, certo? E você tem a certeza que você pode contar comigo. Então, resumindo e desde já concluindo, até pelo avançado da hora, eu quero agradecer também a confiança de todo o colégio eleitoral que forma a Assembleia Geral da Federação Baiana de Futebol, em ter acreditado no nosso nome na composição da chapa, e tenho certeza que vocês vão ter, não só do presidente, mas também no vice-presidente, um parceiro, um amigo, um colaborador naquilo que nos for possível. Muito obrigado e boa tarde a todos e a todas. Muito obrigado, doutor Manfredo Lessa, vice-presidente da Federação Baiana de Futebol. E agora passamos a palavra ao representante do governador do estado, Rui Costa, ao secretário de Emprego e Renda, senhor Vicente Neto. Boa tarde a todas as pessoas aqui presentes. Vou dispensar a formalidade de citar todas as autoridades em função do horário, mas dizer que o governador do estado, Rui Costa, recebeu com muita satisfação o convite da Federação Baiana de Futebol para estar
aqui neste momento de transmissão de cargo do presidente Edinaldo, que troca de função para uma tarefa nacional e passa o bastão desta importante federação baiana para Ricardo Lima, que não é meu parente, mas pela coincidência de sobrenome, já me perguntaram aqui na chegada se somos do mesmo tronco, quem sabe. Dizer que o governador não esteve aqui presente, não está aqui em função de uma agenda coincidente com esta, mas pediu que nós, que compomos o governo do Estado e que somos representantes públicos, pudéssemos trazer para este momento o seu abraço afetuoso. O governador, que é um amante do esporte, que tem destinado um orçamento cada vez mais generoso para o esporte da Bahia e que tem garantido a infraestrutura que o Estado precisa para que o esporte continue a melhorar. Neste momento, 11 pistas de atletismo estão em construção nos quartéis da Polícia Militar da Bahia, para que a gente tenha, para esta modalidade específica, o lugar que o atletismo merece aqui no nosso estado, para exemplificar essa dedicação ao esporte baiano. Também neste momento estão em construção 4 centros de canoagem ou remo no estado da Bahia. Um deles tive a honra de entregar na cidade de Itacaré. No caso do futebol, fomos visitados recentemente pelo presidente Edinaldo Rodrigues e pelo presidente, neste momento empossado, Ricardo Lima. E nós firmamos compromissos, que são compromissos para a frente, a relação do Estado, Lessa, com esta federação que vocês aqui representam. Compromissos que vão para além da observação positiva que temos do trabalho que é feito de planejamento de execução que a federação faz na Bahia. Temas como financiamento do esporte, do futebol, temas como a relação entre a federação e o governo do Estado foram tratados e foi uma reunião extremamente positiva. O Nelson Rodrigues, um famoso romancista brasileiro, dramaturgo, aforista para os literatas, disse uma vez que no futebol o mais cego é aquele que só enxerga a bola. Porque o futebol é o que o doutor Manfredo colocou aqui, é um complexo que envolve essa modalidade esportiva, que é uma paixão dos brasileiros, que envolve planejamento, que envolve execução, que envolve relação política no sentido aristotérico da palavra, que envolve a relação com os clubes filiados, que envolve no estado do tamanho da Bahia, a Bahia do tamanho da França. Um campeonato intermunicipal como esse, que aqui homenageou o Liedson, é uma construção que demora muito tempo. E como disse o presidente Ricardo, quando leu o seu discurso de posse, requer um planejamento por área, que não é qualquer coisa. Então a bola rolando emociona, nos traz a vontade de torcer, de praticar o lazer enquanto torcedores, de praticar a atividade física como atletas aqui presentes. Mas, no caso da federação, envolve todo um processo complexo que requer dedicação, energia, e tudo isso é feito por homens e mulheres que estão nos bastidores de uma federação do tamanho da FBF, que glorifica o futebol da Bahia com a sua trajetória e que exporta um dos seus quadros mais experientes para a Confederação Brasileira de Futebol. Eu tenho certeza que Edinaldo vai brilhar lá na CBF, como fez aqui na Bahia. Então, um abraço afetuoso do governo Rui Costa para esta solenidade e o desejo de parabéns ao nosso presidente empossado neste momento, nesta tarde de hoje, e o desejo de muito sucesso, e podem contar com esta parceria com o governo do Estado firmada na nossa gestão e aqui renovada publicamente à frente dos senhores e das senhoras. Forte abraço, obrigado pelo convite. Muito obrigado ao secretário Vicente Neto, secretário estadual de Emprego e Renda. Agora nós convidamos o presidente Ricardo Lima, o vice-presidente Manfredo Lessa e o próprio Edinaldo Rodrigues à assinatura do termo de posse da presidência da Federação Baiana de Futebol. Certo. Convidamos os membros do Conselho Fiscal para virem à assinatura. Senhor José Piedade Campos.
Convidamos também o senhor Neomar Amorim Santos para assinatura. Convidamos também o senhor Wildberg José de Andrade Santos. Convidamos também o senhor Jorge Luiz Andrade Santos. Convidamos também o senhor Carlos Alberto Ventura. Finalizadas as assinaturas do Conselho Fiscal, agora é a vez da assinatura do termo de posse do vice-presidente Dr. Manfredo Lessa.
Agora a assinatura do novo presidente da Federação Baiana de Futebol, Ricardo Lima. Agora as fotos, aqui com o termo de posse já devidamente assinado. Agora o momento de algumas homenagens. Ligeirinho, você quer prestar também a sua homenagem ao presidente Edinaldo, ao Ricardo Lima. Oi. Muito bem, boa tarde a todos. Serei breve aqui na minha palavra. Estou até um pouco emocionado, já mais de 15 anos no rádio, e confesso que agora até a emoção bate forte. Eu vim aqui no gesto de gratidão. Uma coisa que minha mãe me ensinou, que você tem que ser grato às pessoas. Eu sou muito grato hoje à Federação Baiana de Futebol pelo reconhecimento do meu trabalho. Há 14 anos eu tenho um programa de rádio em Porto Seguro e há 8 anos eu criei o site Ligeirinho Esporte. Eu era reconhecido só na região de Porto Seguro, em Anápolis, Itamaraju, Santa Cruz Cabralha. E hoje, graças ao presidente Edinaldo Rodrigues, que agora vai trilhar muito bem, e eu sei, Edinaldo, pelo trabalho que você fez aqui na Bahia, você vai ser um grande gigante lá na CBF, em breve será o presidente da CBF, não tenho dúvida. Há 5 anos atrás, eu dei um presente para o Edinaldo Rodrigues, e esse presente até hoje está no gabinete dele, onde todos chegam, Ligeirinho, tem uma moldura que você deixou lá para o Edinaldo Rodrigues. Hoje eu não vim trazer uma moldura, vim entregar aqui uma Caraveras. Tem três, né? Vim entregar aqui uma Caraveras. Essa Caraveras é a Caraveras do Descobrimento do Brasil, Edinaldo. Você vai colocar lá no seu novo gabinete. E é o Ricardo Lima, que é meu xará também, sou Jovem Lima, e ele é o Ricardo Lima. Já em 6 anos atrás, eu falei, Ricardo, você será o próximo presidente da federação. Ele, para com isso, Ligeirinho, para com isso, falei, não, será o próximo presidente. E durante esses 8 anos no site, eu sempre resisti ao Ricardo, em todos os momentos do Ricardo, tanto entrega da premiação, correndo, vou organizar ali para a imprensa não entrar em campo. Então, estou entregando aqui, Ricardo, para você. Essa placa com alguns registros, só aqui no gesto de gratidão, viajei 712 quilômetros para estar aqui, saí de Porto Seguro ontem, volto às 8 horas, e cheguei hoje 7h30 da manhã, para dizer muito obrigado, Federação, sou grato por tudo, Deus abençoe. Parabéns, parabéns a esse batalhador Ligeirinho, prestando sua homenagem ao presidente Edinaldo Rodrigues, também ao presidente Ricardo Lima. Tivermos mais alguma homenagem a ser feita? Se não, vamos dar por encerrada, então, a cerimônia de posse da presidência da Federação Baiana de Futebol, deixando um ciclo, terminando um ciclo com Edinaldo Rodrigues e, nesse momento, começando um outro ciclo com Ricardo Lima. A todos os presentes, nosso muito obrigado. À imprensa esportiva, a todas as autoridades presentes, nosso muito obrigado e encerramos nossa transmissão da FBF TV.